Ah, minhoca. Ao vivo, às vezes, ao vivo aí, o ouvinte de para cá participou. Foi uma de 125 euros criada pelo pai. Andava à frente do meio do mega. Ganhou. Ficar atrás das motos. Olha para esta mesa, pá, vocês. Onde chegam, bancam-se logo. Tudo bem? Tudo bem? Tudo bem? Estás bom? Cá estamos. Olha, vai lá subir. Já está cheio, estás a ver? Como é que é, amigo? Tu já foste lá a Porto Alegre, lá acima? Olá, aqui é pessoal. Uma vez podia coisa e um gajo. Tudo bem? Parece mal, já está. É um helicóptero hoje para ver filmar, pá. Não, isso não. Então é esta semana. Dá uma voltinha. Olha aqui, olha, como está a filmar a nossa mesa. Quarta-feira. Isso é uma. Parece só. Quarta-feira eu fui dar uma volta com o David. Com os tuetas e quê? Está bem. Na quarta-feira fui andar com o David. E anda aí também com vontade de dar uma voltinha. Olha lá, vou ver que já há muitos anos que lá não vou. Não conhece aquilo? Não, sabe lá. Dá uma vez. Deixa do carro. Mas queres lá ir a Valverde? Então vá, arrastas a motinha até cá, dá-me uma voltinha ali com os cabelos. Há ali uma mini. Diz-me que dia podes, diz-me um dia antes. Olha, pois, está bem. Vou lá ter contigo. Quer dizer que tens andado aí no stock? Fazer filmagem, não? Gosto de. Então lá, já. As motas já balaram lá de cima. Voltinha e convite. Vamos todos juntos. Mas calma, como se.
Se tivesse um carro desse, vai falar, deixa o caramba. Dá mais. É um guitarra. Chegaram e um. Primeiro andei dois dias com uma, com duas. E o outro dia com outra. Pois já. Ataquei em ligaduras e gelos e coisas e ligaduras e gelos. A injeção. Não sabe, era a injeção. Tio, tem velho. Não, tem velho. Estava igual. Amanhã já lá vai pôr nesse puto, não é? Este ano entras na prova, como é que é? Opa! Tudo bem? É sempre uma vez primeiro à câmara. Anda-se à procura da moto. A ver aí os melhores spots. Já vamos a querer vender tão boa que ela é. Está toda a andar, não? Tem pistas em lá.
Ah!
sentado. Eu aposto. Vendo! Aqui é o 100, aqui é o 100.
Yeah.
metas tu e...